Bond, Inside Bond. Segura aqui. Aí, galera. Galo Show, tirando a feminha. Canta, macho covarde. Olha o macho arrodeando. Feminha aí, galera. Inside Bond. Vai cantar não, covarde? Hoje é quanto mês? 29. Dia 29 de janeiro. De janeiro de 2023. Olha o macho. Aqui é galo show, menino. O macho não quer brigar, a fêmea não quer brigar, se lasca. Galo show na pegada. Tá bom, meu filho. Solta, porra. Dia quanto? 29? 29/1/2023. Galo show, galera. Tira na ceninha. Canta, massa. Valeu, aqui vai pra toda a galera massa. Todos os grupos aí que participam, criar e preservar. Show de bola. O macho quis bater, a fêmea se lascou. Valeu. E aí, como é que tem que fazer? Pegar e soltar, né? Mas você soltou, foi? Soltei.